Você vai conhecer agora as empresas e personalidades vencedoras do Prêmio Evidência 2021 em Xangrande. Melhor Publicidade Volante, Arthur e Lula Propaganda. Melhor Decorador de Festas, Vera Festas e Decoração. Melhor Eletricista, Silas Iluminação. Melhor Pizzaria, Milênio Pizzaria. Melhor Escritório Contábil, Cícero Escritório Contábil. Melhor Proteção Veicular, Exclusive Gold. Melhor Turismo Ecológico, Recanto da Cham. Melhor loja de artigos infantis, Companhia do Bebê. Melhor madeireira, a Nova Madeireira. Melhor loja de artigos esportivos, B10 Esportes. Melhor distribuidor de mudas e hortaliças em geral, Mudas da Cham. Melhor site de notícias, Cham Grande News.